Fala galera, beleza? Então galera, essa é a segunda parte do vídeo. Eu acabei tendo que tirar esse rolamento daqui. Tirei ele, é super simples. Você vem com uma chavezinha fininha assim, ó. Coloca aqui assim entre as engrenagens aqui, ó. Que com uma mão é ruim de tirar. Coloca aqui e puxa assim que ele sai. É bem simples. Aí ele saindo, aqui tem, aqui do outro lado do eixo, ó, tem essa presilha. Estão conseguindo ver aí? Ela tem dois dentinhos, é uma presilha de pressão. Eu tirei esse eixo aqui do lugar com esse alicate. Dei sorte que eu já tinha nas minhas coisas. Vendo como ele é um alicate? Essas duas presilhazinhas aqui, ó, você encaixa lá naquela presilha, você aperta ele que ele abre. Aí aperta bem lentamente que ele abre, você vai e saca aquela arruela de pressão. Aí o que eu fiz? Como eu não tinha arruela em casa desse tamanho desse eixo, ó, eu com a broca eu dei um furo numa arruela que eu já tinha. Aí coloquei duas arruelas dessa, que é exatamente igual a que já tinha aqui, ó. Ela vem com essa arruelinha aqui, tá vendo? Fininha, é só uma chapinha. Aí eu botei, como ela tava dando um espaço muito grande, que tava pulando lá os rolamentos, as engrenagens, né, que já tava gasta. Aí eu furei duas arruelas que eu tinha aqui nesse tamanho de broca. E no meio delas eu furei uma arruela que eu tinha aqui também de nylon. Aí no meio das duas arruelas de ferro eu botei uma arruela de nylon. Fui, fechei e coloquei aqui novamente. Coloquei no lugar. Eu não fiz o passo a passo, porque eu tô sozinho aqui. É meio difícil de fazer as duas coisas ao mesmo tempo. Mas é isso. Aí aqui, ó, do outro lado, lembra daquela arruela de aquele pedaço de cubo de bicicleta, de roda de bicicleta? Então eu coloquei ele aqui e ele foi exatamente o milímetro, né, certinho, para quando ele encaixar aqui, ó, ele manter essa peça aqui no fundo, entendeu? E ele vai girar junto com a peça, entendeu? Isso é paliativo, galera, só para não ter que comprar o rolamento de R$250 que eu vi lá naquele site lá que eu falei para vocês no primeiro vídeo. Então eu vou montar aqui, colocar tudo no lugar certinho. Aí eu faço o terceiro vídeo para vocês de tudo montado no lugar. E se eu conseguir no terceiro vídeo, eu já faço com ela funcionando pra gente ver se deu certo. Valeu? Abraço aí pra vocês. O vídeo é curto, mas é porque eu tô sozinho, né? Se gravar sozinho, vocês sabem como é que é. Valeu, galera. Até a próxima parte aí.